Pascal, eu cumpro todos os dias, né? Diariamente. A minha semana é recheada dela. E hoje a gente vai compartilhar uma grande paixão que a gente tem com vocês, que é estar aqui no palco, mostrando que a gente gosta de fazer, que a gente sente muito prazer em fazer. E eu espero que vocês curtam bastante essa noite, que vocês se divirtam, que vocês vivem por elas, tá bom? É um momento muito especial. E vocês têm sorte de estar aqui, porque se elas escolheram vocês para estarem aqui, é porque elas amam muito vocês, tenho certeza disso. Beijo e aproveitem o show! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Dançar as direções que nossa bússola, olhos abertos, dançar a luz que irradia do externo e explode para todas as direções. Mover os planetas em translação e rotação que habitam o quadril. Fazer poções no universo com nossas mãos. Dançar as cachoeiras das escápulas, dançar as areias que escorrem por dentro dos ossos das pernas, degustar o espaço com nossos pés. Dançar as brisas que passam pelas nossas axilas. Dançar os pássaros que povoam o nosso couro cabeludo. Dançar as teias que tecemos do nosso passado, presente e futuro. Mover nossos poros e antenas que vibram o espaço ao redor, provocando sensações. Nossas danças pernas externas, nossa estação. Nossas cartografias. Mover desde dentro das suas águas vivas. Folhas, areias, larva, madeira queimada, sementes. Mover desde dentro nossa espuma de onda, nosso tronco centenário, nosso rio, dançar texturas e vidas que confluem dentro de nós. Renata Sten, a gente queria agradecer muito você por ser essa pessoa e professora maravilhosa que a gente ama muito. Vocês sabem do meu amor. Sim.
Amém.